Fernanda Souza, após ter reconciliação com Tiaguinho Pontada, recebe declaração e verdade aparece. Comemorar. Goiás News Notícias. Sem mais delongas, vamos para a notícia. Nem todo mundo superou o fim do casamento entre a atriz e apresentadora Fernanda Souza e o cantor Tiaguinho, que se separaram no ano passado. Na última segunda-feira, 29 de junho, os famosos voltaram a interagir nas redes sociais e causaram o maior tumulto entre os fãs do ex-casal. Tudo aconteceu quando Tiaguinho, em seu perfil oficial no Instagram, compartilhou uma imagem antiga com a sua equipe reunida. Fernanda Souza fez questão de comentar e chamou a atenção do cantor pagodeiro. Cadê o crédito da fotógrafa? KKKKKKKPS, é isso aí. Amém, disse Fernanda Souza. O cantor também fez questão de responder o comentário deixado pela famosa e disse, sorri, tô com a sua mania. Agora, peraí, kkkk, replicou Tiaguinho. Não demorou muito e os internautas foram à loucura com a interação do ex-casal nas redes sociais e chegaram a dizer que eles estariam ensaiando uma reconciliação. Cantor fez declaração de amor, não é de agora que o casal interage nas redes sociais. No último dia 18 de junho, Tiaguinho comemorou o aniversário de Fernanda Souza e surpreendeu ao fazer declaração de amor para a ex-esposa nas redes sociais. Em seu perfil oficial no Instagram, o cantor compartilhou uma imagem onde aparece coladinho com a famosa e fez questão de exaltar a ex. E hoje é um dia especial na nossa família. Sim. Porque você sempre será parte da nossa família e te desejo tudo de melhor que desejo para eles. Feliz aniversário, Fernanda Souza. Começou ele na comemoração aniversário de 36 anos da famosa. Tiaguinho ainda revelou que reza todos os dias pela saúde da famosa. Mais um ano para a gente comemorar sua saúde. E para a gente que está perto, comemorar o fato de te ter na vida. Desfrutar de sua sabedoria. Agradeço a Deus por te colocar na minha vida. E oro todos os dias para ele abençoar nossa amizade, parceria e cumplicidade, continuou ele. Inscreva-se no canal para receber nossos vídeos. Deixe seu like, compartilhe com amigos, ative as notificações. Até a próxima.